Ô, brasileiro bonito sou. Aí, ó, faquinha do jeito. Um churrasquinho hoje, pra nós variar, vamos comer um osso, né, galera? Salve, salve, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje é um vídeo diferente, galera. Vim trazer hoje um churrasquinho pra nós, né? Faz tempo que eu não trago vídeo diferente, interessante. E hoje nós vamos comer aqui, ó. Vamos ver o que que é isso. Peito sem osso, com granito aí, ó. Nervosinho. Pãozinho de alho. Uma linguiçinha. Peguei pouca coisa aqui só pra, né? E uma outra carne aqui. E vamos botar nesse braseiro aqui, ó. Vamos fazer um churrasco de capricho, né? Vou estar usando aqui, ó. Esse salzinho aqui, galera, ó. Sal de parrilha. Nervoso. Bom. Uma delícia. Aqui tá os meus instrumentos, né? Minha faquinha, ó. Nervosa essa aqui, eu curto bastante, galera. Faquinha excelente, né? O garfinho também da mesma marca, ó. Tem o pocotó aqui atrás também, ó. O pocotó aqui. O pocotó aqui. E, claro, né? Não podia faltar a chaira. Que também tem o pocotózinho aqui, galera. Então, vamos dar ali marcha nesse churrasquinho. Comer um pãozinho de alho, uma carninha, um salzinho e uma musiquinha no capricho aqui pra nós, beleza? Vou ajeitar tudinho aqui, botar na grelha com salzinho por cima assim, ó. Nervoso. E já volto com vocês, galera. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje e saboreiem essa carne comigo aqui, galera. Beleza? Fica até o final do vídeo e me fortaleça aí pra que eu não desista e não pare de gravar vídeo pra vocês, galera. Beleza? Tamo junto, até daqui a pouco. Vou botar aqui a carninha e vamos deixar no grau aqui para nós saborear. Olha aqui, galera, ó. Não dá para enganar, ó. Não dá para enganar com a picanha, ó. Churrasqueira aqui é nervoso, ó. Pecinha de picanha bonita, tá? Claro que não é picanha, né? Não é picanha, mas parece uma picanhazinha. Olha aí, ó. Uita, pega, galera. Vamos dar com os dois pés. Yara também tá querendo um pedacinho aqui, ó, mas não vai ganhar. Não vai ganhar. Vamos dar ali com os dois pés, galera. Vamos assar isso aqui, ó. E vamos se deliciar, né? Que foi, ah, tu também quer um pedacinho de carne? Tu também quer um pedacinho de carne? Tu quer? Se lembra, então, se lembra. Ô, não é pra comer o celular. Quase comeu o celular, galera. Vamos dar ali a picanhazinha aqui, já era. Olha aqui, ó. Peça na picanha bonita, que não é picanha. Mas pra mim é uma picanha. Eu vou sonhar que é uma picanha aqui, beleza? Vamos dar ali, vamos botar no braseiro ali, ó. Botar um salzinho de parrilha assim em cima e já era, ó. Ei, quem disse que não é picanha isso aqui, ó? Outra pega, ó. Deliciosa, ó. Meu Deus do céu. Eu sou brasileiro, né? Brasileiro inventa de tudo. Pega só, galera, ó. Eita, pega. A linguiçinha já tá no crime, ó. Olha só. Que nervoso, galera, ó. Uia, chegou da água na boca, hein? Sei que vocês estão com vontade de comer um pedacinho, mas hoje é dia do Marcão, né? Do Marcão aqui comer, né? Uma carninha no grau. Faz tempo que a gente não prepara, né? Não faz um videozão assim insano, comendo uma carninha. Ainda tem a nossa picanha falsa aqui, ó. Que a gente produziu, fez em casa mesmo. Olha só. Meu Deus, galera, ó. Picanhazinha nervosa que não é picanha. Mas vai ser picanha, né? No meu pensamento aqui, né? É picanha. A gente tem que pensar, pelo menos imaginar uma picanha. Já que a gente não pode comer picanha, a gente produz uma. Quem disse que a gente não pode? A gente produz uma daqui, ó. Vamos comer ela. Vamos comer. Até a Mel também tá bem louca aqui. Foi, Mel? Quer uma picanha também? Tá querendo comer uma picanha? Ela e ela, tudo elas estão tudo doidas aqui querendo comer. Tem uma gordurinha aqui, ó. Né? Vamos assar ela também. Vamos deixar do grau. Vou botar um pãozinho de alho já aqui, ó. Pra nós comer e se deliciar. E olha como é que tá ficando o nosso churrasco, galera, ó. O pãozinho de alho já nervoso aqui, ó. Já botemos com força, ó. Curte só, galera, ó. Meu Deus do céu. Já tá me dando água na boca, galera. Já tá dando água na boca. Mas a nossa picanha tá aqui ainda. Não é picanha, mas é picanha no nosso pensamento, fechou? Pãozinho tem mais uns aqui pra nós botar. Vamos se deliciar já já com essa picanha aqui, galera. Pensa só a picanhazinha nervosa. Aqui é o pãozinho de alho, né? Só pra dar inveja pros outros, né? Meu Deus do céu, vai fumar só. Ó, jogando o ventinho pra lá, ó. Pro vizinho, vai, vai. Vai ser o cheirinho pros vizinhos lá, ó. Eita, pega. Meu Deus do céu, galera, ó.
Braseirinho tá nervoso, ó. Ih. Cheirinho. Ô, louco, meu. Chegou a dar água na boca. Espero que vocês estejam gostando do vídeo aí, ó. Quando eu botar essa picanhazinha que vocês vão curtir. Meu Deus do céu, quero me deliciar. Pãozinho de alho ainda tá aqui. Vamos dar ali com os dois pés. Não podia faltar aquela brejinha, né, galera? Aí, ó. Eita, pega, ó. Pãozinho de alho já nervoso, ó. Pra nós se deliciar. Vai um pra cá. Pegar aquele outro assim, ó, nervoso, ó. Meu Deus, galera. Eita, pega, já tá no grau. Vamos botar mais ali, ó. Vamos botar. Deixa eu pegar aqui já com esse pegador mesmo, ó. Arrumei um pegadorzinho aqui, galera. Nervoso. Eita, pega, se dividiu. A gente já bota aqui, ó. Sei que vocês estão com vontade aí, mas hoje não tem condição, galera. Hoje vai só nós mesmo. Olha só. Meu Deus do céu. Chegou a chiar bonito ali o negócio. Eita, pega. Vem pra cá, pão. Deixa eu pegar com a mão aqui mesmo, galera. Porque você tá meio escondido ali. Eita. Aí, ó. Eu já tenho que virar essas carnes. Meu, caguei tudo a mão, galera. A picanha tá quente esperando nós. Vamos virar aqui, ó. E... ui, olha só. Meu Deus. Chegou da água na boca, ó. É hoje que eu me infarto comendo, galera. Vou me infartar. Só de tanto comer. Churrasquinho nervoso. É ruim de filmar e virar ao mesmo tempo, cara. A gente se vira, né? A gente se vira. Isso aí, ó. Daqui a pouquinho mais, vamos se deliciar com essas maravilhas aqui, ó. Galera do céu, olha só isso aqui. Caraca, meu, ó. Pega só. Sem palavras, galera. Sem palavras. Que delícia. Sem palavras mesmo. Nossa, ó. Espero que você esteja gostando do vídeo de hoje. Churrasquinho nervoso. Sem palavras, só vou até comer mais um pedaço aqui, galera. Porque é um negócio. Nervoso. Carne maravilhosa, galera do céu. Meu Deus. Vou comer mais um pouco aqui, galera. Porque, ó. Sem palavras. Já já vou botar a bichinha na brasa. Nervoso. Bom dia, olha que hora que é. 3h35 da manhã, galera. É isso mesmo. Já acabou meu domingão. Já comi o churrasco, tá? Acabou que eu não terminei de filmar pra vocês o churrasco. Olha. Mas tá valendo, galera. Tô saindo pra trabalhar. 3h30 da manhã, certo? E vim terminar meu vídeo pra vocês, né, galera? Tô até com ramela no zóio aí, ó. Meu Deus do céu, tô virado em ramela aí, ó, no zóio. Mas tô indo trabalhar, galera. Acabou aí que eu me distraí, dormi um soninho lá e já era, né, galera? Mas o churrasquinho, ó, vou dizer pra vocês, ó. Tava uma delícia mesmo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de ontem, que virou de hoje, né? Mas o jeito agora é trabalhar, né? Aí também nubladão, ó. Ô, galera, uma coisa que eu fiquei muito contente, que eu vi agora em pouco ali, o Vini recuperou o canal dele, cara. Parabéns aí, Vini, se você estiver vendo esse vídeo aí. Legal, cara, fiquei muito contente, tu recuperou teu canal, 800 e poucos mil inscritos, galera. É muito inscrito, tinham hackeado o canal dele, ô, baita de uma sacanagem. O cara que fez isso é um baita de um pilantra. Mas tá valendo, Deus sabe o que faz. E o Vini, graças a Deus, conseguiu recuperar o canal dele, né, cara? Ainda bem.
Agora é só marcha, né, Vini? Marcha, marcha nos vídeos. E eu tô indo trabalhar, né? Não temos muita opção. Então vou mostrar pra vocês aí um pouquinho do meu trajeto. E vamos embora, né? 3h30 da manhã, lá, exatamente 3h36 graus. E o carro na reserva, né? Como sempre, mas não tem condição, rapaziada. Não tem condição, esse carro sempre na reserva, cara. Meu Deus, eu não venço botar gasolina, cara. Esse bicho aqui parece o Bob Esponja, cara. Tudo que encosta suga pra dentro, cara. Não tem jeito, motor. Olha, só tirando os ramelos. Meu Deus do céu, galera. É muito ramelo. Mas é isso aí, vamos dar. A BRzinha tá tranquila, ó. Tá bem tranquilinha. Pouquinho de carro. Meu Deus do céu. Diazinho acho que vai ser chuvoso, galera. Não vai ter muita opção. É chuva pra nós. Mas é marcha, galera. O importante é que eu vou tentar voltar a gravar os videozão pra vocês. Vamos dar ali com os dois pés. Não quero nem saber. Vamos postar conteúdo. Vamos botar a cara pra aparecer, galera. Sinalzinho tá fechado. Vamos dar uma paradinha, né? Vamos dar uma paradinha. Hoje tem que estar tranquilo, não tem ninguém no sinal parado. Mas isso aí, galera. Muito feliz mesmo que o Vini recuperou o canal dele. Tô indo trabalhar. Parou um morcego aqui do lado aqui, cara. Mas isso aí, galera. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que não é um vídeo insano, mas o churrasquinho tava da hora, hein? Vou te contar, hein? Tanto é que depois eu fui dormir, esqueci até de terminar o vídeo. Mas tô terminando agora pra vocês, beleza? Muito obrigado aí por vocês terem assistido até aqui. Tamo junto, galera. Não me abandone. Vou voltar a gravar vídeo. Preciso, tá? Preciso gravar vídeo porque eu gosto muito. E isso aqui me desestressa, galera. Com os problemas que acontecem pro lado de fora aí da vida da gente, os vídeos me desestressam. Então eu gosto muito. Então vamos dar com os dois pés. Então é nóis, galera. Beleza? Tamo junto, famíliazinha. Até o próximo vídeo aí. Não perca o próximo vídeo. Já me fortalece aí se inscrevendo se você tá assistindo esse vídeo e caiu do paraquedas. Dá uma olhadinha no canal aí, acompanha o que aconteceu. Ih, tá chovendo, ó. Começou a chover, galera. Beleza? Obrigado a todos aí que sempre me assiste, curte, comenta. E... dá cali o pau, Marco, velho. Valeu e tchau.